bota a gente nas alturas. A arte em todas as suas manifestações, em todos os seus encontros para todas as pessoas. O circuito do Sesc em alta voltagem. Eu estou aqui com o Márcio Libar, que vai me ajudar a fazer um lero-lero para botar a cabeça de vocês doida logo de saída. Muito obrigado, é uma honra muito grande, Tom Zé, dividir aqui. Chegando lá, pode remar com a palavra.
taça muito branca de cristal. É um sonho. É um sonho. Um poema. Sabrina, 40 fantasmas e mais um zagueiro.